do que entretenimento. O cinema pode ser um mediador entre diversas culturas, uma forma de conhecer o outro e a nós mesmos. Essa é a proposta do filme etnográfico. Mas você já ouviu falar nisso? Eu acho que o filme etnográfico é uma dessas formas do documentário. Tradicionalmente, a gente tem festivais que discutem o filme etnográfico e que ficam numa, muitas vezes, numa definição bastante clássica, bastante tradicional, né? Daqueles filmes feitos com um antropólogo, em que a pesquisa é fundamental, né? Eu acho que o que caracteriza o filme etnográfico é o olhar do antropólogo, do cineasta, que em geral se caracteriza por um olhar a partir daquele que é filmado, não olhar de fora, né? Não é um filme jornalístico, né? Não é um filme que vem com questões pré-formuladas, é um filme que constrói o objeto a partir da observação, né? Mostra esse contato, essa relação com esse objeto. Para o cineasta e antropólogo Jean Rouch, a ideia de filme etnográfico surgiu no ano de 1900, quando Baldwin Spencer filmou uma dança aborígene e uma cerimônia para a chuva. Mas o primeiro filme etnográfico é datado de 11 de junho de 1922. Ele é o cruzamento, ele é o encontro de diferentes tradições. Uma delas era a tradição do filme de viagem, que era feito sempre tendo o viajante, o explorador, como o fio narrador, o elemento central. E uma outra tradição muito recente que vinha de se estabelecer, que era do filme narrativo, do cinema de ficção, que começava a articular os seus dispositivos para contar histórias. Durante muito tempo, a antropologia negou a linguagem cinematográfica. Só a documentação importava. Bastava ligar a câmera durante horas e registrar as ações que aconteciam. É o fato que o cinema não é simplesmente uma técnica, é uma maneira de ver, uma maneira de ouvir e também uma maneira de entrar em relação com as pessoas. É um diálogo visível. A tradição do filme etnográfico é ser muito chato, em geral, porque ele não usa os recursos que a cinematografia aprendeu a usar no filme de ficção, nas reportagens, né? Numa certa época, falava filme sobre índio é filme etnográfico, né? Eu acho que hoje os temas já não são mais o recorte, é muito mais a forma, o olhar, a maneira, né? E os temas são os temas, os grandes temas, né? Historicamente, o filme etnográfico ele tem planos muito longos, ele é muito feito a partir de uma observação detalhista. E, de uma certa maneira, o cinema era um substituto para dar aos museus, às universidades, uma imagem real dos seres humanos diferentes. Considerado um divisor de águas, Jean Rouch convidou antropólogos e cineastas a pensar em uma antropologia visual. Foi a união do cinema com a antropologia. Ele cria uma terminologia que se chama, um conceito que se chama antropologia compartilhada, que é a experiência que ele faz de filmar e mostrar para os próprios personagens do filme o filme, eles interferem nesse filme e, a partir daí, ele constrói, então, a sua história. Uma importante contribuição do Jean Rouch no cinema e na antropologia era a presença ativa do sujeito, mas também a ideia que esse sujeito e o antropólogo não são os únicos atores da situação. Tem um terceiro ator da situação, que é o espectador, o espectador futuro. Ele criou toda uma produção que está muito voltada para essa ligação dele com o próprio objeto, com os próprios personagens da vida real, né? E filmes que misturam ficção com o documentário, isso nos anos 50, anos 60.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Là, je vais faire le titre champion du monde, des fois plus. Bravo Dodo, bravo Robinson, bravo champion du monde. Voici ce que je répète. Le champion du monde des fois plume, Rashiga Robinson. Oh malheureux. Je ne suis pas un boxeur, c'est seulement un rêve. Et voici le vrai boxeur. Daqui para frente, o que será filme etnográfico, só mesmo o tempo vai nos dizer. Eu acho que a gente vai ter dificuldade até de separar de tanta coisa que a gente tem hoje produzida, né? Então, acho que tem uma produção que ganha valor histórico com o tempo, com o passar do tempo, né? Hoje mesmo a gente já está vendo imagens dos anos 70 com muito valor histórico, né? O que eu acho muito importante é que você não tente dissecar um assunto para então transformá-lo num filme, né, ou num vídeo. É preciso que o processo de fazer se confunda com o processo de conhecer. Porque se você já domina um determinado assunto, você não precisa mais fazer aquele filme. Você vai na Ilha Grande, já viu o mar, já viu uma praia, já viu todas as pessoas. Tem uma entrada diferente, tem coisas que são diferentes. Se deixar ir da surpresa, se abrir na surpresa. E, se possível, fechar os preconceitos. Mas não é tão fácil. Pendant six mois, j'ai suivi un petit groupe de jeunes immigrés nigériens à Trècheville, faubourg d'Abidjan. Je leur ai proposé de faire un film où ils joueraient leur propre rôle, où ils auraient le droit de tout faire et de tout dire. C'est ainsi que nous avons improvisé ce film.